E fala galera, tudo beleza com você? Aqui fala o Gabriel. Hoje eu tô trazendo um tutorial pra vocês de como fazer o efeito speed no Camtasia. Muita gente tá reclamando de cena demorada. Tipo assim, você tá fazendo um processo muito devagar. Então você vai ter que usar esse efeito no seu vídeo. Vamos lá, vou estar usando o Camtasia Studio 8. Primeira coisa, clica no File ou Ctrl I. Apertou Ctrl I, você vai escolher o vídeo que você quer. Escolher uma gameplay minha. Vou escolher uma gameplay. Bom, vamos lá, um tutorial. Uma série minha aqui, ó. Esse vídeo pegou o seu vídeo? Pegou o seu vídeo? Pera aí, vocês vão pegar e arrastar. Vocês vão clicar com o botão direito e clicar nessa opção aqui, ó. E eu já vou arrastar pra cá na minha track 1. Eita, bugou. Aqui. Arrastou, tá aqui seu vídeo. Seleciona a parte que você quer cortar. Você apertou S, você deu um corte, que é aqui na hora que vai começar o seu speed. E da onde você quer que termine? Eu quero terminar aqui, ó. Você tem que clicar no vídeo. Aí você aperta S, que aqui tá a parte no começo do vídeo, aqui tá a parte que vai começar o speed. E aqui é a parte que vai terminar o speed. Então vamos lá, vocês vão clicar com o botão direito, ter suas opções. Eu aconselho vocês regularem o áudio pro speed não dá nenhum erro. Pode ir. Pronto. Eu vou sair do modo de vídeo. Aí vocês vão clicar com o botão direito, só que em vez de clicar edit áudio, ele clica speech. Então vocês vão selecionar 100%, tanto faz 50%. Mínimo, se você tiver fazendo um processo muito demorado, você põe 400%. Se você tiver fazendo um processo que é chato, põe 100%. Eu sempre coloco 100%. Ah, né? Então vamos lá, a minha cara aqui, a minha cara aqui. Não ficou do jeito que você quer, ser clicou. Pausa. Clique speed. Não, aí você dá um control, aí você apaga e põe 400%. Olha. Aqui é o máximo que o speed vai. Vai danificar sua voz aqui nessa parte. Então por isso você tem que abaixar. Quanto mais você abaixa, menos danifica sua voz. E aqui começa o speed, então vamos lá, ó. E ficou bem melhor. Você pode pôr uma transição. Aqui você pode qualquer coisa. O Camtasia Studio. Você pode dar zoom no Camtasia. Tem esse efeito de zoom que eu acho bem legal. Ó, deixa eu pôr no começo dele e dar um corte, mas não tem problema, mas tudo bem.
Olha aí, vai dando um zoom e vai tirando se você saber o efeito. Aí, se você salvar, você vai aqui pro Product Edit Share e põe em 1080p, que é a melhor qualidade que fica. E vocês clicam em avançar, só você escolher a pasta que vocês querem salvar. Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fui.